Olá a todos, sejam bem-vindos ao Tricast. Iniciamos hoje a nossa série de episódios especial dedicada ao Campeonato do Mundo da Ironman no Havaí. A primeira das histórias foi contada por Márcio Neves, o primeiro português a sagrar-se campeão do mundo da Ironman no Havaí. Fiquem com o Tricast e com o Márcio Neves no primeiro episódio do 7 Days, 7 Stories. Batista proved to have the stronger finish as he sprinted down the finishing chute to take first place. Brilliant display from Vilaca, the 20-year-old, getting the silver. Olá a todos, sejam então bem-vindos aqui ao Tricast. Entramos agora aqui numa fase final do Iron, em aproximação do Ironman do Havaí, e entramos com a nossa série dos 7 Days, 7 Stories, em que vamos ter um episódio todos os dias. Do dia 29 de setembro até ao dia 5 de outubro. Portanto, vamos ter sempre convidados que tenham tido alguma história no Havaí. E começamos hoje com uma história fantástica do Márcio, que foi o primeiro português a conseguir o título de campeão do mundo no Havaí. E, portanto, acho que é a melhor maneira de começar. Como é que estás, Márcio? Olá Hugo, tudo bem? Estou bem, obrigado. Antes de mais, parabéns pelo podcast e que venham muitos mais iniciativas destas, promover o triatlo, em especial a longa distância, que é o que nós gostamos. Sim. Não, o podcast está a dar bem, até pronto, como podem ver, estou aqui no Havaí, com o colarzinho do Ironman 2018, dos finishers, portanto, estamos bem, estamos bem. E pronto, começando aqui a falar de triatlo, que no fundo é o que as pessoas querem ouvir, tu, para chegares ao Havaí, como todos os atletas que se apuram para o Havaí, passaste por uma prova de apuramento. Antes de falarmos da prova mesmo em si do Havaí, gostava de saber como é que foi essa prova, onde é que foi e se nessa prova tu já tinhas a intenção de te apurares para o Havaí. Sim, olha, eu comecei a ser treinado pelo Hélder Milheiras, mais conhecido por Migalhas, por toda a gente, e foi com o intuito, quando me juntei a ele, foi com o intuito de tentarmos mesmo o Havaí. E eu tinha uma ideia completamente diferente. Eu pretendia tentar um apuramento de uma prova daquelas que julgava ser mais fáceis, tipo, na altura havia Tailândia, Chinas, qualquer coisa desse tipo. E ele é que me convenceu que não, disse que podia ser aqui bem pertinho. Ele julgava que dizia, acabou por se confirmar e tinha razão, que eu era uma pessoa que, por mais duro que fosse o ciclismo, eu conseguia sempre correr a um bom nível no final. Por mais que destruísse as pernas, por mais cansativo que fosse, eu conseguia manter mais ou menos o mesmo registro de corrida. E assim foi, apostámos, foi em Lanzarote, por ser duríssima ali a parte do ciclismo. E foi para o Lazarote que fomos então. E na altura, como é que foi a prova? Ganhaste já aí o Age Group? Pá, Lazarote correu 5 estrelas. Correu mesmo, melhor não podia correr, venci logo o escalão quando lá fui. Mas nada disso foi pensado antes. O objetivo era Era tentar só. ali naquele. Tentar entrar naquele intervalo de tempo que eu fiz a pesquisa antes e que o pessoal apurava-se mais ou menos ali com o segundo, terceiro lugar por aí, mas a prova foi toda ela muito engraçada porque foi duríssimo o ciclismo, foi sempre a sofrer com altos e baixos, era estou a conseguir, não estou a conseguir, estou a conseguir, não estou a conseguir, mas depois a corrida foi divinal porque quando comecei a correr num grupo de quatro. Desses quatro que íamos a correr, começámos a falar uns com os outros, e nesses quatro iam os três primeiros do nosso escalão. Ou seja, assim que começámos a correr, vimos logo que os slots estavam ali entre E, ne nós e, e não nessa, e sabíamos. nessa altura não havia as partidas de Rolling Start, era massivo, né? Exatamente, tudo. Portanto, ali E era. Exato. tínhamos o problema era de não saber, éramos três a correr para slot e não sabíamos antes da partida.
se havia dois slots, se havia três, se havia um, não sabíamos. Por isso, daquele de nós os três que estávamos a correr, tínhamos que tentar fazer o melhor entre nós e Claro, pronto, começou aí claro. o jogo psicológico entre nós, aquilo foi engraçado. E foram ainda muitos quilómetros juntos ou conseguiste separar deles rápido? Sim, fomos até onde começa depois a dar a chamada martada, fomos até aí aos 25 km, mais ou menos dois, conseguimos eliminar um aos 25, e depois tivemos um espanhol que era do escalão seguinte, que chegou a correr cá em Portugal e fazer cá provas, que era o David Castro, que foi para um tempo canhão, ele baixou das 3 horas na maratona. E quando ele passou pelo treinador, esse era o quarto elemento, nós os três, que não era do nosso escalão. Mas quando ele passou pelo treinador dele e o treinador fez-lhe sinal, disse que se ele queria melhor tempo, que ele tinha agora que acelerar, então, quando ele acelerou o ritmo, eu fui o único que consegui ir com ele e No isso deu-me fundo, ele para ajudou-te, descolar. sim. Exatamente, deu para não conseguir ir com ele, mas também não era esse o objetivo, estava lá, era para o meu escalão. E consegui com isso descolar os outros atletas do meu escalão. E depois foi tentar manter e sofrer até ao fim. Sim. E pronto, aí consegues então o slot, acabas a prova já a saber, porque ali conseguiste logo controlar perfeitamente. Acabei. Tu fazes segunda geral então, dos age groups. Dos ex-grupos, não, nem sequer me recordo disso. Acho que fiz da geral para um 14º lugar, se não me Ah, engano. ok. 14º lugar. Dos ex-grupos todos não sei, sei que venci o escalão e sei que logo assim que terminei fui ter com a minha esposa à procura do telemóvel e liguei foi para o Migalhas para ele me tentar dizer se era verdade, porque a informação que eu tinha recebido era daqueles gajos que estavam a correr comigo e não sabia se era uma Claro, informação claro, definitiva claro, claro, ou não. claro. Sim. E pronto, acabas por conseguir o desejado slot, não é? No fundo, foste lá com esse objetivo. E quando percebes que consegues o slot, o que é que te vem à cabeça? Vem-te um pensamento de agora vamos treinar o máximo possível para o Havaí e tentar ganhar, ou tentar fazer pódio, ou vamos simplesmente fazer a prova e desfrutar? Acredito que tenhas seguido a primeira, mas gostava de saber o que é que te veio à cabeça naquele momento. Não, olha, eu sou uma pessoa de objetivos, de marcas, de tempos. Eu quero sempre mais qualquer coisa. E sabia que ali no Havaí, no em Lanzarote, o percurso era duríssimo. Tinha feito 9:28 lá, se não estou em erro. E alguma coisa me dizia que por mais duro que o Havaí fosse, não acho que não conseguia ser assim tão duro o percurso como lá em Lanzarote. Por isso Lanzarote. o objetivo ia passar por mais uma vez tentar bater a minha marca, nem que fosse 1 minuto, 2 minutos, fazer 9:27, 9:25, por aí. Nada de pensar em classificações, nem nada. Sim. Depois a história no Havaí foi outra, mas logo assim que me apurei, o objetivo, aquilo que pensei só foi tentar fazer um bocadinho melhor do que aquilo que tinha feito a Lazarote. Ok. Antes de irmos mesmo à prova do Havaí em si, acho que era importante até para quem nos está a ouvir, obviamente estamos a falar de uma época diferente, 2012, o treino era totalmente diferente do que é agora, mas acho que era interessante sabermos exatamente isso, ou seja, o que é que tu fazias na altura e o que é que fazias assim, se calhar até que hoje em dia dizes, bem, isto era um disparate autêntico, ou não. E como é que foi essa preparação? Se te lembras de algum treino-chave que tenhas tido, gostava de saber um bocadinho sobre isso. Olha, há 10 anos atrás era tudo muito diferente. Pá. Isto Claro. cresceu de uma maneira e com uma velocidade brutal. Eu ainda fui dos primeiros a ter uma bicicleta de contrarrelógio ali a seguir aos primeiros malucos. O Sérgio Dias, o Rui Rodrigues, malta dessa que foram os primeiros a adquirir bicicletas de contrarrelógio. E eu acabei depois por comprar uma bicicleta de contrarrelógio na altura, ao Pedro Gomes. Epá, mas eu acho que se contava nessa altura, Quem sei tinha, lá, claro. triatletas, contava-se pelos dedos das duas Sim, mãos sim, quem é sim. que tinha uma bicicleta de contrarrelógio. E nessa altura, logo quando eu me comecei assim a dedicar mais à distância longa e comecei a ter os meus bons, aquilo que para mim já eram bons resultados, 2009, 2010.
eu logo rapidamente notei que a grande vantagem que eu tinha era tempo para treinar, ou seja, para a longa distância, basicamente era necessário ter tempo para treinar. Porque quanto mais tu conseguisses treinar de bicicleta, quanto melhor ciclista tu fosses, mais folgado ias chegar à corrida. Bem, para isso é preciso tentar treinar bicicleta 3, 4, 5, 6, 7 vezes por semana. E a maior parte dos atletas não tinha tempo para isso. É uma das grandes diferenças que eu via de antigamente para agora. Agora toda a gente parece que tem tempo. Agora temos Tem tempo. muita gente a andar bem, muito bem mesmo. Dedicada a longa distância só e a fazer em grandes tempos, mas nessa altura havia pouca gente. Aí eu lembro-me que eu ainda não tinha filhos, já era casado em 2012, já estava a viver com a minha mulher, mas pronto, ainda não tinha aquelas responsabilidades de pai de Claro. família, o que me dava ainda mais Mais tempo. tempo. E então basicamente eu ia de bicicleta para o entroncamento, onde estava a trabalhar na altura, que eram 60 km, eu era capaz de fazer 2 horas de bicicleta de manhã para lá, treinar à hora do almoço, mais 2 horas de bicicleta de retorno para casa, e às vezes chegava a casa e ainda fazia uma transição de corrida, tinha cá o meu irmão à minha espera, ou ele ia ter comigo de bicicleta, e ainda fazia por isso. Eu já nessa altura era capaz de fazer dias com 3, 4, 5 horas Claro. sem problema. E nessa altura era tudo sem cabeça. Eu sempre fui adepto do volume, muito volume, muito volume, muitas horas. Sou um atleta daqueles que às vezes até posso notar fit, até posso notar em forma, mas se eu puser na cabeça que treinei muitas horas, epá, não, isto vai sair daqui qualquer coisa, vai sair, vai sair. E então eu treinava, treinava. O Migalhas sempre foi o meu treinador e ele é que me punha aquele travão Travão. na altura certa, para eu não me matar, para eu não dar mais cabo do corpo do que aquilo que já estava a dar. E ele dava-me aquelas sessões-chave, não. Migalhas nunca foi uma pessoa de estar sempre em cima, a chatear, não. Ele guiava-me, ele educava os atletas de forma a saber o que é que nós tínhamos que fazer e guiava-nos: olha, pá, é isto que tens que fazer, é isto que tens que fazer, cuidado, já estás a abusar, tens de descansar aqui, amanhã é que interessa, hoje não interessa. E o trabalho sempre saiu muito bem com Migalhas. E consegues-nos dizer, por exemplo, qual é que foi, se calhar, o treino, um treino que tu achas chave, por exemplo, um brick que tu tenhas feito, que te lembres, ou o que é que fazias, assim, treino mais específico para a prova? Epá, eu 2012 já não me lembro Pois, muito exato, bem. claro. Lembro-me dos treinos mais longos de corrida, talvez, que eram os mais chatos. E eram sempre os assim, eu nunca cumpri aos treinos à regra, consoante aquilo que o Migalhas me dava. E ele chateava-se comigo por causa disso. Porque se ele me dava 4 horas de bicicleta, eu fazia 5, se ele me dava 5, eu fazia 6 e por aí. Ah, ok, Mas aqueles aí, treinos. então isso era fácil, só queria que tu fizesses quatro, metia três. Era, não, eu começou a aprender mais tarde, ele começou a aprender e a fazer isso. Claro. Mas talvez os que me tenham ficado mais marcados, talvez os de corrida, que eram os mais duros e que era preciso mais preparação psicológica para conseguir aquilo que ele me pedia, aquelas 2 horas e 20, 2 horas e meia de corrida, com aqueles intervalos pelo meio. Mas pronto, apanhei uma boa altura também, porque o meu irmão foi comigo a Lanzarote. Sem objetivo nenhum, foi a estreia dele no Ironman, e depois, como não tinha mais objetivo nenhum, foi a minha companhia nos treinos daí para a frente e tinha como companhia nessas sessões mais duras. E tiveste algum cuidado com o calor? Na altura havia sempre aquela questão da umidade e o Não. pessoal fazia sessões de rolos com a banheira, ao pé da banheira para apanhar. Não. Também não havia cá essa preparação que há agora, que surgiu. Epá, eu acho que nessa altura, se calhar ainda só se falava no, nos atletas candidatos a vencer o Havaí, que eram capazes de ir para lá estagiar um mês antes. Como por exemplo agora, já havia Daniela Riff, neste momento já lá está, Já lá estão. falta um mês e já lá está em Maui. Só os atletas, pá, que viviam bem financeiramente, porque eram candidatos à vitória, ou assim, é que apostavam forte nisso. De resto, não, acho que começou-se a falar agora há pouco tempo no Sanders, por exemplo, fazer aquelas sessões malucas dentro da sauna. E isso. Agora não, agora já temos atletas cá em Portugal, já vejo os nossos atletas a treinar dentro de A casa aclimatar. com
para aclimatar, para sofrer menos, digamos assim. Mas não, até porque eu era um atleta que a hora que tinha livre para treinar era a hora que eu ia. E se Claro. a hora de almoço, e se a hora de almoço em pleno agosto, porque o apuramento foi feito em maio, e julho tenho, acho que descansei logo o mês seguinte, descansei todo o A mês de preparação junho. acaba por ser boa para nós, porque apanhamos aqui o nosso verão, que Exatamente, normalmente também não é fácil. exatamente. Não tem a umidade, mas em termos de, se calhar, de stress para o corpo, também traz bastante, porque temos muito calor. Acabei por fazer muitas sessões à hora de almoço de corrida, porque era o tempo livre que tinha, e lembro-me perfeitamente de sair às 5 da tarde do entroncamento, passar nas zonas de estradas de campo, a apanhar 40 graus, 41 graus, e era um calor desgraçado, mas eu pensava, pá, isto acaba por ser bom, olha, habituo-me aqui ao Sim. menos ao calor, não tem aquela umidade, mas mais ou menos treino já aqui a cabeça para isto. Mas por curiosidade, eu fui ao Havaí acompanhar o meu pai e pelo menos quando saio do avião e dou aqueles primeiros passos é um choque e a pessoa fica, bem, como é que é possível se competir? Ainda por cima eu cheguei mesmo na hora do calor e vinha de casaco porque estava no avião e o ar-condicionado era forte. Quando dou os primeiros passos, bem, o meu pai ficou logo ali, bem, acho que isto não vai dar para fazer provas aqui. É realmente muito forte e não está muita temperatura, às vezes estão 30 graus, só que a Sim, umidade é muito, muito exatamente. forte e então é uma sensação de bafo completa. Foi Olha, nem difícil há uma semana, essa fase. eu acho que nem há uma semana falei disso. Foi o meu irmão é que puxou essa conversa. Ele a perguntar: lembras-te quando abriram a porta do avião e quando saímos, parece que de repente o corpo fica todo úmido. Sim, A pele fica toda é brutal. úmida e há um bafo. Que é isto? Mas eu gosto de calor, eu dou-me bem com o calor, prefiro o calor do que o Do que o frio. frio. Nunca foi, epá, não sei se é este, também nunca fui um atleta assim. Sou mais um atleta de trabalho, um atleta de enfrentar as dificuldades e sejam condições duras ou não, vamos e temos que ir. Sim, é. Mas não, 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 eu acho que na altura nem sequer olhei para isso, para o clima que lá estava, nem Sim, nunca me preocupei muito com isso. acho que é uma abordagem boa, porque é tal coisa, é uma coisa que nós não conseguimos controlar e não vale a pena, no fundo, Sim, estares ali exatamente. a carregar-te com uma coisa que não faz sentido, porque no São fundo coisas que acabam por não mexer com vais a poder cabeça. fazer nada. Sim. Pronto, já percebemos o processo, já percebemos o caminho até aqui. Falando do dia da prova, eu tenho aqui os teus registros. Na altura fizeste 33º lugar a contar da geral, ou seja, incluindo age groupers e profissionais. Fazes 1 hora e 1 na natação, 4 horas e 57 na bike e 3 horas e 4 na corrida. E fizeste 9 horas e 8. Foste buscar ainda muitos minutos ao tempo de Lanzarote. Neste ano acho que foi o Pete Jacobs que venceu. E a prova acho que não estava particularmente rápida até, não foi se calhar dos anos mais rápidos do Havaí, mas conta-nos um bocadinho como é que foi este dia, como é que foi a prova e quando é que percebeste que ia dar, se o Helder também estava lá com certeza para te ir dando indicações. Olha, então foi assim. Nesse dia lembro-me perfeitamente bem que acordei, nós ficámos todos juntos numa casa, os portugueses, eu, o meu irmão, que me foi acompanhar, o Sérgio Marques e a Vanessa Pereira, e o Rodrigo Baltazar e a namorada na altura. Tínhamos ali um grupinho fantástico, 5 estrelas, para nos ajudarmos uns aos outros. Claro. Logo à chegada houve ali aqueles problemas normais das viagens, que fiquei sem bagagem, mas fiquei logo descansado que tinha o que precisava para competir, porque tinha a bicicleta e conseguia desarrascar o resto do equipamento, mas depois até chegou 3 dias depois, se não estou em erro, acabou por chegar tudo. No dia da prova, lembro-me que me levantei de manhã, ou não é o dia da prova, ou talvez até no dia anterior, à noite, falei com o Baltazar, epá, ele levantava mais cedo e ia dar uma corridinha de 20 minutos, e ele alinhou, e ele disse, olha, também ia. E então assim foi, levantámos mais cedo, vamos logo correr 20 minutinhos, logo, sei lá, 4 e tal da manhã, talvez, para despertar o corpo. Chegámos, tomámos banhinho, tomámos um pequeno almoço e fomos juntos para o Parque de Transição. Eu nesse ano ainda não nadava aquilo que nada. Eu agora acho que sou um bom nadador para o nível amador,
nível dos ex-grupos, acho que sou um bom nadador nesta altura. Nessa altura não era, mas foi o primeiro ano que eu nadei mais e já estava a nadar um bocadinho melhor. O Baltazar nadava muito mais do que eu. E lembro-me que foi logo à natação, tive um bom presságio, que saí da natação e encontrei-me no Parque de Transição com o Baltazar, que era um atleta que nadava mais do que eu. E eu, epá, olha, logo aí foi Foi aquele um bom boost de sinal. saber que não tinha nadado muito mal. E E o uma. objetivo logo à partida partia por sair de bicicleta logo forte e não descansar enquanto não o apanhasse, para saber Sim. que começava logo bem a prova. E uma hora e um na Apanhei. natação, uma hora e um na natação no Havaí não teve nada mal, porque a natação Não ali teve é sem sem fato. fato, Na altura, exatamente. partida massiva também devia de atrapalhar, porque apanhavas muita confusão no início, e Era um depois grupo estranho. a natação lá é especialmente lenta. Parece que a pessoa, eu lembro-me quando nadei lá, parecia que o nadar a um 30, um 25, a pessoa tinha de ir sempre em esforço, porque era não Um é esforço. rápido, não é rápido, não é uma natação nada rápida. Mas sim, saíste para ciclismo Acho e. que foi logo, o susto foi esse, foi porque era a primeira vez que estava a nadar os 3.800 Sem sem, a fato. primeira vez, quer dizer, a primeira vez em prova, a nadar sem fato. Mas passou mesmo por aí, porque foi se calhar ir com aquela pressão, com aquela preocupação de saber o que é que vou fazer e sair para o parque de transição e ver logo o Baltazar foi bom, porque na altura ele nadava mais do que eu. Depois o ciclismo foi sempre a pedalar muito forte. Houve muitas dificuldades com ventos laterais, lembro-me que eram brutais, que eu já ia com a bicicleta toda inclinada para compensar a força do vento do lado direito, e mesmo assim estava com medo, nem dava para ir com os braços nas barras nem nada. Depois lembro-me ter fraquejado ali entre os 120 e os 150 km, passei um bocado mal. E depois, talvez aos 150, foi quando comecei a fazer contas e vi que se calhar ainda dava para um registro ali perto das 5 horas. E voltei então a ganhar ânimo, porque a cabeça já estava um bocado em baixo. E lá voltei outra vez a fazer um bocado de força ali nos crânios. Nesse ponto da prova, nessa fase difícil que tu dizes, tu não tinhas qualquer noção de onde é que estavas na prova, ou seja. Não havia essa percepção, porque também não havia, se calhar, as condições que há hoje em dia. Hoje em dia toda a gente tem aplicações, tem telemóveis, tem live coverage, tem tudo e mais alguma coisa. Naquela Claro, altura, não. claro, claro, claro. Hoje em dia tu consegues arranjar vários atletas, não atletas, conhecidos, não conhecidos, que estão ali às vezes a ver a prova, como estão a acompanhar numa aplicação qualquer, vão dizendo à Claro, passagem, claro, ou se... claro, claro, claro. Naquela altura não havia nada, isso não fazia a mínima em colgar aqui. Limitava-me a tentar fazer uma boa O melhor prova, o mais possível. rápido possível, lá está, porque Claro. o objetivo era só tentar melhorar uns minutos abaixo do tempo de Lanzarote. Depois, chegando à corrida, fiz, não consigo precisar, epá, mas sei lá, talvez uns 4, 5 km. De corrida, e em frente ao nosso resort, era onde estava o meu irmão e a Raquel, estava lá o nosso staff. Bah. Quando eu me estou a aproximar deles, apercebi-me que estava lá o Marcos. O Marcos tinha tido um mau dia, acho que teve ali um stress com os penalty boxes por causa de uma atleta, e depois ele desmotivou ali um bocado, desligou-se, continuou a fazer a prova só naquele Claro. registro de tentar acabar Ele para não. estava a Só para. competir como profissional, tinha partido à tua frente, ou seja, ele já vinha. Sim, nessa altura, exatamente, nessa altura ele estava como profissional. E então ele estava aí a falar com eles, estava parado a falar com eles. Quando eu me aproximei em corrida, foi quando o meu irmão pegou comigo e gritou. Ele olhou para trás, apercebeu-se que eu vinha lá e disse: pá, vens aí, então vá, anda lá. E o Marcos é um corredor, é uma coisa fenomenal. Nessa altura, eu nem sei como é que ele corre agora, mas na altura. O que eu ficava impressionado com ele é que ele fazia as provas sem relógio. Ele próprio era um relógio Era um suíço. relógio. Eu olhava para ele em prova, para as fotografias, e via-o sempre a correr sem relógio. Não sei, eu acho que ele era uma coisa fenomenal a correr. E o gajo olhou para mim e disse: pá, vens aí, tu vá, anda lá. E começou-me a puxar na corrida. Coisas que hoje em dia também já não é permitido, até já há regulamentação nisso, de ir ali atletas Sim, juntos ou sim, não sim, juntos. sim, sim, sim. Até isso já está tudo controlado. Epá, e o Marcos começou a fazer-me companhia de tal forma e a puxar por mim que eu
rapidamente me fui abaixo, comecei a levar uma marretada e ele nunca me deixou desistir nem por um momento. Eu passei o tempo todo a dizer: Ó, Marcos, vai-te embora que eu já não aguento mais. Ele: Não, vai nada embora, anda lá. E depois nos retornos ele Não, tinha e tempo, olha. nessa fase não sabias, estou em segundo, estou em terceiro, estou em quarto, não sabias nada Não. disso. Pois. O Marcos simplesmente ia olhando nos retornos, onde dava para ver os atletas que vinham pelo dorsal, e eu acho que às vezes ele dizia: Olha, vem ali mais um, vai ali mais um, temos que ir apanhar aquele. E eu completamente a cabeça já a desligar, eu queria-me ir abaixo, e ele Claro, sempre a dizer: claro. anda, anda, sempre a puxar por mim. Pá, e eu nesse dia fiz uma boa maratona, ali em cima das 3 horas, 3 horas e por causa dele, quatro. porque senão, com a marretada que eu tinha levado, eu acho que naquele dia, com aquelas condições, aquele calor e aquela umidade, eu ia para 3 horas e meia, possivelmente. Foi bom, olha, foi bom porque fiz um tempo canhão, fui campeão do mundo, mas digo-te uma coisa. Eu sonhei todos os anos anteriores, que andei sempre a acompanhar a prova no Live Coverage, sonhava com aqueles atletas, gostava de ver aqueles atletas. Eu passei por eles todos e não me lembro de nenhum. Eu não me lembro de nada da prova, praticamente na parte da corrida, tal não era o sofrimento. E pronto, aquilo foi aguentar, aguentar até ao fim. Cruzámos a meta juntos. Acabei por saber depois, já. Quando cruzei a meta, se não me engano, acho que foi o meu irmão é que me disse que julgava que eu tinha vencido o escalão. E pronto, e até hoje estou sempre grato ao Sérgio Marques, que eu digo que ele é o meu paizinho do triatlo, com o Marques. O Claro, Marques ajudou-me a ser campeão do no mundo. fundo foi. Ele facilitou-te ali um bocadinho a parte. Ou seja, tu no fundo não pensavas em nada, tentavas só acompanhá-lo e Não, sofrias ao máximo. a cabeça ia completamente desligada, eu só tinha que me focar numa coisa, era tentar aguentar junto a ele. E, no, e, Mais nos, nada. abaste, e nos abastecimentos, ele também te conseguia ajudar? Apanhava-te alguma coisa? Nos abastecimentos, eu acho que ele apanhava copos para ele acelerava um bocado, chegava ao abastecimento, hidratava-se, apanhava mais uns copos, dava tempo de eu me hidratar e quando eu chegava ao pé dele, ele ainda tinha copos com gelo para mim e bebida, sei lá. Opa. O Marco só faltou agarrar-me ao colo e levar-me. Mas enquanto pacer ir ali a marcar-me o ritmo, aquilo foi certinho. E na geral dos grupos não deves ter andado longe de ganhar também, porque 33º da geral, considerando que o Havaí tem tantos profissionais, não é? Deves ter sido dos primeiros amadores a concluir a prova. Não me recordo se fiquei na altura nos 5 primeiros. É Não me capaz. recordo se foi É muito provável. prova de. Para aí em quinto ou assim, mas até nisso o andamento é totalmente diferente para os tempos de hoje, porque 9 horas e 8 fez-me campeão do mundo em 2012, e hoje em dia, se tu não tiveres ali na casa das 8:30, 8:40, tu não consegues entrar no pódio do escalão. Sim, é um Nestes nível escalões altíssimo. de 30 e 40 anos, se Eu não acho que tiveres. o Sérgio, ou o ano passado, ou um outro ano, quando ganhou o geral e fez 8:30 e tal. Portanto, é Sim, por aí. É por foi. aí. Portanto, o Sérgio Marques, que nessa altura era profissional, agora já é desgrupper e conseguiu mais tarde vir a repetir, o que tu tinhas feito naquela altura. Portanto, também aí foi interessante. Depois de então teres tido essa grande vitória, essa conquista que foi na altura histórica para Portugal, nunca tinha havido nenhum português a ser campeão do mundo na distância full distance no Havaí. Qual é que foi a reação dos teus amigos, da tua família, mesma reação a nível até cá, possível comunicação social? Eu sei que saíram algumas notícias, portanto. Teve bastante impacto para a longa distância essa tua vitória. Sentiste essa sensação? Olha, senti, nunca tinha passado por uma coisa igual. Começou, olha, logo no dia a seguir foi uma coisa brutal de eu ligar o computador e ir ao Facebook. Na altura, acho que era a única coisa que havia era o Facebook, não havia cá Instagrams, não havia cá nada disso. Sim. E ter logo uma coisa assim brutal de tipo 200 pedidos de amizade. E eu assim, que é isso? E a partir daí, nesses primeiros dias ainda lá, era mails para dar entrevistas,
para fazer assim reuniões. Lembro-me de estar a entrar no avião lá no Havaí e estar ao telefone com a rádio aqui, com a rádio local, a Rádio Maranhense, a dar uma entrevista. Fui à Sport TV, ao programa O Reverso da Medalha. Pá, consegui os primeiros patrocínios, consegui ser patrocinado pela Corratec, material, capacete, equipamento, Aspio, por aí. E fiquei de tal maneira na lua com aquilo que eu comecei a pensar noutras coisas, logo noutros voos. Cheguei a pensar nesses primeiros tempos em pedir uma licença sem vencimento para pelo menos tentar fazer um ano. Tentar. Olha, vou fazer um ano daquilo que eu gosto, vou-me dedicar ao triatlo, vou tentar fazer umas provitas aqui em Espanha que me dão uns trocos só para me sustentar, para fazer qualquer coisita, e mesmo que não dê para amealhar para a conta bancária, pá, dá para eu ser feliz durante um ano. Olha, vou Sim, fazer sim, aquilo que sim. eu gosto. Por acaso foi uma coisa que eu não estava à espera. Só que, infelizmente, aquelas cargas de treino que eu dava ao corpo não eram as mais corretas, e com os problemas que eu tinha já no joelho, já tinha sido operado duas vezes ao joelho, antes ainda de praticar triatlo, dei cabo completamente da cartilagem do joelho e logo no início de 2013 fui operado novamente ao joelho com cartilagem toda destruída e pronto. Andei uns anos bastante calmo da longa distância. Sim, no fundo tu tiveste aquela fase em que ainda acreditaste que podias, quem sabe, ser profissional no triatlo, chegar se calhar ao Havaí como profissional e depois dessa Não, lesão, não, não? não tanto, não tanto. Eu tinha os pés bem assentes na terra, sabia que não tinha capacidade para isso, até porque tinha começado no triatlo há pouco tempo, mas sabia que aquilo que o meu corpo ainda podia dar, dava para eu tentar fazer um ano a viver do triatlo, tentar estar ali um ano, pelo menos a ser feliz com o triatlo. Não ia viver dele, não me ia dar sustento, de certeza, mas eu também nunca fui uma pessoa de procurar ser o melhor dos melhores. Eu fico contente de ir uma prova com esta idade, fico contente de ir uma prova e conseguir um pódio. Por isso, naquela altura, se me perguntassem se eu queria fazer no ano seguinte 5 ou 6 provas e conseguir 5 ou 6 terceiros lugares, pá, sim, eu aceitava. Não me preocupava com o primeiro lugar, eu aceitava, escrevia logo por baixo: sim, senhores, então vamos fazer um ano dedicado ao triatlo, a brincar com isto, a ser feliz, e pronto, e era o que E a eu ambicionava desfrutar, na altura. sim. Lá está, tiveste esse período depois de lesão, em que tiveste se calhar mais afastado, mas especialmente agora, nestes últimos anos, tens conseguido já voltar, pelo menos na distância half distance, a ter alguns bons resultados. Ganhaste, por exemplo, este ano já o Setúbal, a prova de Setúbal, que é assim a nível nacional já uma prova com uma grande dimensão e com bons atletas. E portanto, como é que estás agora a sentir novamente? Estás a conseguir voltar a treinar? Recuperaste a lesão? Como é que estás? É esse aspecto. Olha, eu em 2017, se não me engano, eu andei depois da operação, foi onde eu dei o meu salto qualitativo na natação. Tive ali 2 anos dedicado bastante à natação, e depois, quando pensei em voltar a fazer triatlo outra vez, comecei a ficar motivado nessa altura, porque a natação, mesmo na curta distância, aquilo que eu tinha crescido, deu-me para começar a ser competitivo no meu escalão. E comecei a vencer as provas todas no meu escalão nas distâncias curtas, em sprint e olímpico e isso. E então andei durante 2, 3 anos na curta distância. Entretanto, começou os bons resultados nos olímpicos. Se vinha um olímpico, já pensava em mais qualquer coisa. E o primeiro objetivo passou por uma prova que não chega bem a longo, que era em Viseu, que era 2 km, 60 e 15 km de corrida. E eu pensei bem: se eu estou a nadar bem, os 2 km a mim até me ajuda, logo esses 2 km iniciais, e vamos tentar apostar tudo na bicicleta, e depois a corrida é sofrer até ao fim, porque é o que eu menos treino. Olha, venci essa prova, pronto, estragou-me tudo outra vez, porque a partir daí não passei, comecei só a pensar outra vez na longa distância. E rapidamente voltei a pôr na cabeça um sonho que eu tinha, que era tentar sub-9, porque já tinha visto, já desses tempos áureos ali de 2010, 2011, já tinha visto uns amadores a conseguir. Na altura era o Rui Rodrigues, o Mário Machado,
tinham conseguido todos eles ali o sede na Flórida, se não me engano, ali perto das 9 horas, baixar. E, opa, eu acho bem treinado, eu acho que conseguia. Tinha aquele bichinho cá dentro. Então falei novamente com Migalhas e voltei a recorrer ao meu guru do triatlo, ao Migalhas. E apostámos novamente no Ironman 2019, Rote, e consegui 8:42. Total. Epá, pronto, a partir daí uma pessoa está sempre a pensar, quer mais, quer mais, quer mais. É assim, eu consigo, eu gosto, eu amo o triatlo, tenho uma paixão por isto, uma coisa por demais. O problema é que não tenho saúde em termos de joelhos, não tenho saúde para andar muito tempo nesta vida. Agora nestes últimos 2 anos, 2020, 2021, baixei só para os alvos, limitei-me só com os alvos, mesmo assim acho que treino demais para aquilo Aquilo que que os meus consegue. joelhos permitem. Mas pronto, vou conseguir umas coisas que me dão motivação. E depois eu tenho esta febre, esta doença, este vício de triatlo, que sempre que consigo um bom resultado, penso logo noutro, Claro, claro, claro. começo logo a programar uma nova prova. E ainda tens algum objetivo de ir ao Havaí novamente ou já não pões isso em questão? Olha, eu tinha até este ano, tinha um objetivo, tinha uma promessa com a minha mulher, porque quando ela foi em 2012, Ela não não houve, foi, claro. ela não foi, e eu sempre lhe disse que, pá, fica descansada, vamos lá um dia, nem que seja só para ver a prova, mas iremos ao Havaí e tu vais comigo. Mas este ano Ah, começou as conversas daquela super inflação, que aquilo está inflação. super. Epá. É uma coisa, eu acho que já são preços doentios, Sim, já sim, sim. acho que já não merece, já estamos a passar ali para um patamar em que já estou a deixar de pensar naquilo que é o mais importante da minha vida, que é a minha família, para me Claro. concentrar apenas num sonho meu, que é ir ao Havaí. Eu Claro. com aquele dinheiro que a gente já vai despender para lá ir, fazer a prova, mais o slot, a viagem, isso, eu consigo 2 ou 3 viagens em família, viagens de sonho, vou ficar na memória deles. Sim, E sim, aí, o sim. Havaí, não, o Havaí é uma coisa que é só para mim. É que nós triatletas é que sabemos o valor que aquilo é, nós é que sabemos viver aquilo, percebes? Sim, A minha mulher, sim, sim, se lá claro. fosse, levasse ela ia levar aquilo como uma ilha tropical só, como se fosse a Cozumel, como se fosse uma coisa Sim, assim sim, dessas. sim, sim, Nós sim. não, nós é que sabemos viver aquele clima de triatlo que se vive lá, que é uma coisa brutal. Pronto, agora acho que passámos aqui um bocado toda pela tua viagem, pela tua história, no fundo. Isto são 7 histórias, uma delas já ficou aqui contada. Se calhar para concluirmos, acho que seria bom, tendo em conta que este ano temos a maior comitiva de sempre portuguesa. Qual é que era o conselho? Qual é que era a dica que tu deixavas para quem vai este ano lá fazer a prova? É Epá, difícil. é difícil, eu não consigo dar uma dica a um grupo tão grande, uma dica que dê para abranger toda a gente. Divirtam-se, divirtam-se. E tentem desfrutar da prova, porque foi uma coisa que eu tive pena de não poder desfrutar, foi concentrar-me demasiado. Aliás, eu acho que todas as minhas provas que eu tive bons resultados sempre foi assim, foi estar tão focado de tal forma na prova Claro. que acabo por depois não desfrutar daquele ambiente. E foi uma coisa que me deixou sempre assim um bocado um amargo na boca, foi isso, foi não ter aquela recordação, aquela memória de passar pelos atletas profissionais que eu só os conheço das redes sociais, vê-los a cruzarem-se comigo. Isso. Ainda tive a oportunidade de tirar lá umas quantas fotografias antes da prova, depois da prova com eles, por isso o único conselho que eu tenho é, pá, desfrutem de cada momento que lá tiverem. Do antes da prova, durante a prova e depois da prova, Sim, sim. daquilo, da recordação que lhes vai ficar. Sim, acho que é um bom conselho e lá está. A prova não é só o Ironman em si, não é só aquele dia, mas é toda a envolvente por Não, trás. exatamente. Toda a ilha acaba por se transformar naquela Sim. semana e é brutal. Bem, olha, obrigado pelo teu tempo. Acho que foi um excelente início aqui da nossa rúbrica, que vai ter ainda mais 6 episódios. E portanto, amanhã temos já mais um episódio. E portanto, obrigado, Márcio. E vemo-nos agora no, nos próximos episódios. Tá bom, Hugo. Obrigado e parabéns mais uma vez pelo podcast.
Obrigado. Fica bem.